Vamos lá. Teoria conspiratória diz que Lula morreu e foi substituído. Porra, Lula, o Lula Paul McCartney não existe, não pode te machucar. Ó, se tem essa estética, gente, se é no Quai e tem essa estética: texto vermelho, imagem crocante, emotezinho de mão, deve ser verdade. Olha a diferença na cor no pescoço saltando. Ó, a máscara aqui, ó. É a máscara. Desde que Lula foi eleito presidente da República há um mês, notícias falsas nas redes sociais questionando o estado de saúde do pretista, colocando em dúvida se ele continua vivo, se multiplicam. A garganta dele tá show. Uma teoria conspiratória chega a afirmar que ele não só morreu, como foi substituído por um sósia, que tem cinco dedos na mão esquerda. Puta que pariu, Marquinho! Caralho, filhão! Após o segundo turno da eleição. Uh, ele retornou a São Paulo, blá, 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 descanso o suficiente para que resista na que ele morreu a passar mal na Bahia e foi substituído por um ator. Segundo a desinformação, Lula passou mal em 5 de novembro, foi internado no Hospital Silvio Libanês saqueou... <laughs> em São Paulo, onde morreu às 8h45. Caralho, que precisão, velho! No sexto andar. As redes sociais, vídeos sem qualquer base factual, levantando suspeitas de que após a morte de Lula, um homem estaria usando uma máscara para uh, se passar por ele. Dez dedos. Nossa, os caras... A foto tá espelhada e falaram que era a mão esquerda. É foda, os caras são sensacionais, velho. É... Só que aí, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Lula, tu é um sósia? Lula, se tu é um sósia, se você quer provar que você não é um sósia, me faça algo que só o Lula faria. Lula chama União Brasil, MDB e PSD para governo e siglas Fashion blocos. Gente, é o Lula mesmo, tá? Não é sósia não, é o Lula. Faça algo que só você faria. Conciliei, é o Lula, velho. Não tem... Não é... Um sócio é o Lula, garanto para vocês, tá? Isso aqui é a prova de que é o Lula mesmo. E mais, né? Por pec de transição e estabilidade institucional, PT anuncia apoio à reeleição de Arthur Lira. É o Lula pra caralho, velho. É o Lula se eu já vi um Lula na minha vida. Velho. Isso é a coisa mais Lula que eu já vi na minha vida. Tricampeão mundial de conciliação de classes. Decisão envolve também apoio da sigla PSB, PV e PC do B, o atual presidente da casa. Cristiano Sampaio no Brasil de Fato. Então, assim, o Lula não morreu e não foi substituído, ele está muito vivo e conciliando muito bem. Bancada do PT na Câmara dos Deputados fechou questão em torno do apoio à reeleição de Lira na condução da casa. O anúncio foi feito nesta terça-feira, após o um encontro que reuniu integrantes da Federação Brasil na Esperança, que aglutina siglas PT, PV e PCdoB. O líder da bancada petista, Reginaldo Lopes, disse que a decisão parte de um consenso. Decidimos por isso, compreendendo que temos uma agenda no país, uma agenda de reconstrução do Brasil, uma agenda que o próprio Lira foi o primeiro a reconhecer em termos de legitimidade nas urnas e do voto popular. E nós entendemos que é fundamental essa estabilidade institucional, ou seja, o Lira não é um golpista, não no sentido de questionar as eleições logo tá show. Tá show. Porra, que régua é essa, né, velho? E aí teve mais. Olha só que curioso. Isso aqui me pegou desprevenido. Bolsonaro suspende orçamento secreto após apoio do PT a Lira. Gente, eu sou burro. E eu posso estar sendo burro aqui. Mas se eu me lembro bem, o Bolsonaro passou esse tempo todo dizendo que ele não tem nada a ver com orçamento secreto, né? Falando que não tem a ver com ele, que ele vetou, que derrubaram o veto dele. E agora ele suspendeu o orçamento secreto? Não era ele que não tinha a ver com o orçamento? Ué, ele tinha poder de fazer isso o tempo todo e só fez agora? Eu sou burro, chat. Eu tô doido. Eu tô doido, chat. O presidente Jair Bolsonaro mandou suspender o pagamento do orçamento secreto após o PT fechar apoio à reeleição do presidente da Câmara de... dos Deputados, Arthur Lira. Segundo informação do Estadão. O orçamento secreto é o esquema que repassa recursos... Tá, a gente já falou muito disso. Uh, segundo a publicação, a ordem do Palácio do Planalto é não repassar mais nada esse ano. A medida, na prática, deixaria Lira sem capacidade de honrar os acordos feitos para bancar a sua reeleição. Além disso, a manobra de Bolsonaro deixaria para Lula o ônus de ter que manter o esquema, que ele mesmo condenou durante a realização da campanha eleitoral. Dos 16,5 bilhões reservados para o orçamento secreto nesse ano, 7,8 bilhões estão bloqueados pelo governo federal. Líderes do Congresso, que agiam nos bastidores para destravar os valores, teriam sido pegos de surpresa. Então assim. Porra, eu não tenho nada a ver com isso aí, não. Não tenho nada a ver, nada a ver. Ah, é? O Lula apoiou o Lira? Tá bloqueado. Eu não tô doido. Eu não tô doido. E isso aqui é o Bolsonaro numa situação de não ter mais nada a perder, sabe? Tá sendo até poético de ver, de uma maneira trágica. Imagina se ele tivesse a ver, né? Enfim, o hipocratismo. E aí, terminando no concilia e concilia, uma última notícia. Eu tinha falado esses dias a respeito de, de que. A relação do PT com as, a relação do Lula, né, com as forças armadas, ia ser muito delicada. E a gente salientou aqui o fato de que o ministro da Defesa tem que ser um civil, tem que ser um civil, porque se for um militar, isso faz com que os militares acumulem muito poder e que os militares se tornem, digamos assim, um órgão um órgão capaz de legislar, o que é muito perigoso. Só que aí a gente se depara com isso aqui. Mourão elogia indicado por Lula para a defesa, um nome positivo para o cargo. Chat do meu coração. Vocês acreditam que uma pessoa que é elogiada pelo Hamilton Mourão para o cargo do Ministério da Defesa é um bom sinal? Porque, para mim, isso aqui é o pior sinal que podia ter. O vice-presidente também minimizou o fato de o comando da defesa ficar pela primeira vez com um civil em mais de quatro anos. É um civil? Beleza, Lula, é um civil. Mas não precisava ser esse civil. O general da reserva Hamilton Moran, vice-presidente e senador eleito pelo republicanos F pra caralho, F todavia, afirmou nessa terça-feira que o ex-presidente do Teu Cú, José Múcio Monteiro, será um nome positivo para comandar o Ministério da Defesa. Quem é o José Múcio Monteiro? Ele é civil? É. Ele foi parte do Arena durante a ditadura? Sim. Esse cara aqui, ele foi parte do Arena. Ele era situação durante a ditadura militar. Como mostrou o Estadão, o presidente eleito Lula se reuniu com o Múcio ontem 28 e indicou que vai convidá-lo para chefiar a pasta a partir de 2023. A ideia é que o nome do minist ministro da Defesa e dos comandantes do Exército, Marinha e Aeronáutica sejam anunciados até a próxima semana. Tenho muito apreço e respeito pelo Múcio, com quem tive excelente relação quando ele estava no teu cu. Julgo que será um nome positivo para o cargo, afirmou o vice do presidente Jair Bolsonaro. E ele foi indicado para o pelo... teu cu pelo Lula, se eu não me engano, deixa eu checar isso. Foi. Ele, ele foi indicado pro teu cu pelo Lula. O tom do general contraria o discurso agressivo de bolsonaristas radicais que tem pregado contra a eleição de Lula e pedido intervenção para que o petista não assuma. Eleito cinco vezes deputado federal por Pernambuco, Múcio foi ministro das relações institucionais de 2007 a 2009 no segundo mandato de Lula e é elogiado pela capacidade de articulação política. Lula enfrenta muitas dificuldades de relacionamento com a cúpula militar e o Múcio tem ótimo trânsito nas Forças Armadas. E aí, só para vocês verem os partidos dele, né? Sente o drama disso, gente. Arena, depois PDS, que é o sucessor do Arena depois do fim do sistema bipartidário, PFL, PSDB, e ele é atual. Ele, ele está atualmente no PTB. O PTB é o partido cujo presidente é o Roberto Jefferson. O PTB é o partido do candidato Padre Kelmon, Padre Kelson, Padre Kelvin, Padre Kelloggs. Padre Kenan e Kel, exato, esse mesmo. Cada vez mais nós nos aproximamos de uma anistia das Forças Armadas como um todo. O único L que a gente tá fazendo é esse aqui, ó. Loser. E pra terminar, gente, vamos, vamos desintoxicar um pouco? Vamos desintoxicar, chat? Vocês estão bem? Vocês estão vivos? Faz o L agora, né? Gritem um pouco, grita no travesseiro. Vai, ó. Esse é você agora, tá? Eita, eu troquei pra, pra tela. Eu troquei para tela sem querer. Vamos desintoxicar aqui. Capivara e cinco filhotes são resgatados dentro de piscina. Animais foram encontrados na tarde dessa terça-feira e soltos em seu habitat natural, pois não apresentavam sinais de ferimentos. Terroristas marginais ocupando propriedade privada. Eu defendo o direito das capivaras de ocuparem a piscina. Elas estavam na sombra, inclusive. Porque a piscina não estava exercendo função social, mas eu espero que elas estejam bem. E eu continuo defendendo o direito das capivaras de ocuparem piscinas que não estão exercendo função social nesse mundo. Ó a mamãe aqui. Ó que bebê. <laughs>